Como um espinho cravado no coração da família brasileira, não mais nas grandes cidades apenas, mas nas médias e pequenas cidades do país. Como explicar? Pergunta um estrangeiro, confinado nas suas diatribes, fundamentalismos religiosos, sectarismos raciais, que um país miscigenado, caboclo, negro, indígena, europeu, japonês, italiano, eslavo, árabe, judeu, aqui se confraternizem, dissipando todas as razões estúpidas da segregação dos homens pelos homens, por crenças religiosas ou pela cor da pele. Tentativa erro, sabe? Tolerância, convicções, mais abertura para mudar de ideia, né? Amor ao povo, isso, a generosidade de compreender que é um imperativo moral de estarmos na vida, isso não é comum, não é um valor comum, universal. Mas para muitos de nós da humanidade, olhar o fenômeno da migração de massa provocada pelas guerras que o Ocidente provocou no território, enfim, do Oriente, etc., etc., é uma indignidade. Então, o imperativo moral de quem está na vida, penso eu, é ajudar a humanidade a ser melhor amanhã do que é hoje.